Isso daqui tá maravilhoso, velho. Aí, pega a visão. Aquele menor falou que estão tentando invadir a casa dele, mano. Menorzinho parece ser. Ó, gente boa. Calma. O cara do nada começa a me tornar vaca. Ô, para aí, cara. Na Não moral deve mesmo. estar. Ô. Não, qual é, cara? Cara, você é muito estranho, cara. Você não é certo, não.